Fala galerinha apostadora, beleza? Daniel aqui na área novamente para destacar um outro jogo né, da Bundesliga, dessa rodada 30 aí entre Borussia Dortmund e Hertha Berlim. Bom, o Dortmund vem de uma boa goleada em cima do Paderborn, né? O Sancho voltou em grande estilo. Então já trouxe uma dinâmica diferente pro ataque, né? Mais força, inclusive, teve a recuperação do Witzel, que enquanto esteve em campo jogou muito bem. Mas também do outro lado a gente tem um Hertha Berlim, ousado. É, que joga para cima, é não não tem medo, tá muito mais organizado agora. Nem de longe aquele time que só jogava em bola longa com o Jürgen Klisman. É, hoje o Luke Bach, o Matheus Cunha e o Ibisevich têm tido um entrosamento maravilhoso ali no ataque. E com certeza vai ser um jogo para gols, né? A gente espera que, até pela postura do, do Borussia Dortmund em casa, né? É uma equipe que costuma. É, fazer muitos gols, aproveitar bem seu mando de campo, mas a gente tem um Hertha muito organizado, né? E o resultado disso é essa boa campanha que eles fazem nesse retorno de Bundesliga, né? São três vitórias e um empate, um empate, inclusive, de forma contundente contra o RB Leipzig, né? Inclusive, teve até chance para poder virar a partida no finalzinho. Inclusive, então, é. O, o Borussia Dortmund vai ter uma dificuldade natural e tal, mas é. A gente sabe do do poder deles como mandante, né? Então, o mercado que eu recomendo aqui para vocês é o over 3,5. Creio numa numa partida cheia de gols até pelo poder de ataque das duas equipes, né? São muitas alternativas de jogo, tem o Reta Berlim com a bola parada, o Borussia Dortmund com a ultrapassagem dos laterais, que é uma jogada fortíssima. Hakimi e Rafael Guerreiro têm feito muitos gols aí nessa volta. E durante a temporada tem sido válvulas ofensivas importantes, né? A volta do Sancho, que fez um hat-trick na, na rodada passada, tá cheio de confiança. e Então tem tudo para poder repetir aquela boa atuação. É, que acabou no primeiro tempo, o Borussia Dortmund não fez um bom jogo Mas no segundo engrenou, fez 6 gols e poderia até ter feito muito mais durante a partida Então se espera um, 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 um show de gols nesse jogo é, Por isso a minha entrada é no over 3,5 Vocês é, podem deixar aí nos comentários a sugestão de aposta de vocês Como vocês se prepararam para a partida é, Qual mercado vocês vão explorar Vamos, vamos trocar essa ideia aí. Deixa o like no, no vídeo, é, compartilhe com seus amigos e tamo junto.